Então, levando em conta todas essas variáveis, a presença de um líder carismático, o manuseio que esse líder faz das redes sociais, você acha que, no Brasil, o que é que tem mais futuro, digamos assim? O populismo de esquerda ou o populismo de direita? Nesse momento, parece ser o de direita. Como eu dizia antes, a esquerda precisa. O PT não é um partido de redes sociais. Né, digamos assim, a liderança do PT. Talvez o PSOL consiga recuperar, digamos, esse território perdido. Mas no momento que a gente está aqui agora, a direita parece não só ter mais chance, como parece dominar melhor as ferramentas e parece deter a agenda, que foi uma coisa que o Lula ficou preso na eleição ficou preso na agenda do Bolsonaro.